São 12 horas e 6 minutinhos. Vamos falar agora do site de descontos, que não é compra coletiva, é desconto de verdade. E quem vai trazer a dica, como sempre, é a Thaís Magalhães. É, fala, Thaís. Nesse calor de Manaus, nada melhor que tomar um sorvete ou um picolé para refrescar, não é verdade? Pensando nas altas temperaturas da nossa cidade, os sorvetes Uaçá está com duas ofertas congelantes no economizamanaus.com.br. Dá só uma olhada. Kit sorveteria com 3 caixas de 5 litros, mais 3 pacotes de casquinhas com 30 unidades, mais 2 coberturas de 1 litro nos sabores chocolate e morango e ainda mais 50 picolés de 180 por R$ 149. E ainda caixa com 100 unidades, com 10 sabores diferentes de 60 por R$ 53. E se você preferir, o pessoal do Açaí ainda entrega onde você estiver sem te cobrar nada por isso. Legal, né? Então você já sabe, garanta logo esse desconto acessando economizamanaus.com.br. Tchau, tchau e até o próximo Minuto Economiza. Obrigada, Thaís. Pegou o recado da Thaís? Anota aí direitinho, viu? São 12 horas e 7 minutos. Você que está do outro lado acompanhando o programa da comunidade, o casal que teria roubado uma criança da barriga da mãe, um bebê da barriga da mãe, está sendo ameaçado de morte em São Sebastião do Uatumã. Você deve ter acompanhado aí nas notícias, né, a história desse casal que simplesmente drogou uma mulher, né? O casal drogou a mulher e acabou roubando o filho da barriga da mulher. A mulher morreu, tirou não foi na faca, não foi? Foi com a faca? Tirou com uma faca, cortou a barriga da mulher com uma faca, tirou o bebê e eles foram pegos indo para Itapiranga. Tudo porque a mulher de 22 anos disse que não podia ter filhos e queria dar um filho para o marido. Olha só que história macabra. Que história macabra, e quem vai contar essa história pra gente aqui com detalhes é a Mariana Rocha. Foi ela que obteve todas as informações e vai trazer pra gente os detalhes, porque se não é Mariana Rocha contando a história pra gente, a história ia ser difícil de acreditar. Se a gente não tivesse visto as fotos e acompanhado já o boletim policial, o boletim de ocorrência, o inquérito policial que tá tramitando em São Sebastião do Uatumã, a gente não ia acreditar, né não? Vamos ouvir o que tem a Mariana Rocha pra dizer pra gente. Mariana. É isso mesmo, segundo testemunhas, Alex Silva, de 18 anos, e Joelma Silva, de 22 anos, encontraram a vítima, Caroline Silva, de 20 anos, em uma lanchonete na quarta-feira, por volta das 10 horas da noite, em São Sebastião do Uatumã. Joelma confessou ter colocado um tranquilizante na bebida da vítima. O casal levou Caroline a uma área de mata, lá em São Sebastião do Uatumã. Caroline estava grávida de 8 meses. E teve o bebê retirado da barriga com a utilização de uma faca. A criança sobreviveu, mas ela morreu na hora. O casal ainda tentou fugir com o bebê para Itapiranga, que fica a cerca de uma hora de lancha de São Sebastião do Uatumã. Chegou a fugir, mas no porto, testemunhas ouviram o choro de uma criança e perceberam que Joelma não conseguia amamentar. Eles foram denunciados. A polícia os encontrou em Itapiranga, ouviu o casal e eles estão sendo levados a São Sebastião do Uatumã, onde permanecerão presos. O bebê passa bem, foi amamentado por uma policial do batalhão de São Sebastião do Uatumã, foi levado ao hospital e agora está sob os cuidados do Conselho Tutelar. O crime chocou a cidade de São Sebastião do Uatumã. Eu volto com você no estúdio. Mariana Rocha, muito obrigada. É difícil de acreditar, né? É difícil de acreditar. O casal agora está sendo transferido para cá, para Manaus, porque os moradores de São Sebastião do Uatumã, aterrorizados com essa notícia, estão ameaçando os dois de morte. E quem está dentro do presídio também está ameaçando os dois de morte. A gente vê aí um menino de 18 anos, um homem de 18 anos, uma mulher de 22. Por que não esperou, não entrou na adoção? Como é que faz uma barbaridade dessa? Segundo informações, a mulher era deficiente mental e ela foi facilmente enganada pelo casal, que colocou uma droga lá na bebida dela. Ela consumiu
a bebida, perdeu a consciência e aí foi assassinada e teve o filho roubado. É difícil de acreditar. Eu só acredito que parece que a gente está vendo um filme repetido. Porque em 2012 nós vimos uma história parecida, dessa vez aqui na capital, aqui em Manaus, onde uma mulher carente estava grávida e começou a receber ajuda de uma amiga da mesma igreja, de uma pessoa da mesma igreja. E a mulher estava querendo roubar o filho dela. Você está acompanhando imagens de arquivo que a nossa produção acabou resgatando aí. Foi em 2012. A gente vê aí que quem atendeu, fez o primeiro atendimento, foi na unidade básica de saúde. Essa mulher, a Dayana Pires, que foi quem roubou a criança. E a vítima é a Deusiette. E a Dayana, essa é a Deusiette, que foi a vítima. Como é que a Dayane atuou com a Deusiette? Chamou a Deusiette para dentro da casa dela. Odete, desculpa, o diretor está corrigindo aqui, Odete. Chamou a Odete para dentro de casa e disse: eu tenho umas roupinhas de criança para dar para o seu bebê. Ela acertou a cabeça da Odete com uma tábua de cortar carne. Ela ficou, obviamente, desacordada e ela tirou o bebê com uma lâmina de barbear. E aí tirou a roupa toda e foi para a porta da casa dela e começou a pedir ajuda dos vizinhos, dizendo o seguinte: ela tinha mentido para o marido, disse que estava grávida sem estar grávida, e ela foi para a porta de casa gritando para os vizinhos: socorro, eu acabei de ter um filho, eu preciso de ajuda. Levaram a mulher para o hospital e, obviamente, não sei como é que a pessoa tem o coragem de achar que vai enganar profissionais de saúde de que é uma recém-parida. Chegou na unidade de saúde, todo mundo viu que aquele filho não era dela, porque ela não tinha nenhum indício de que tinha tido filho. E lá no dia da casa, ela estava sem a roupa e gritando que tinha parido sozinha. A sorte é que a Odete não morreu, graças a Deus. Os moradores viram que aquela história ali era mal contada, viram a Odete lá, chamaram o atendimento, a Odete foi atendida prontamente, teve o útero costurado e a barriga costurada e não morreu, né? Não morreu, graças a Deus. Agora, a Dayane, né, que é essa que está aparecendo, essa é a Odete, que foi a vítima. Você está vendo pelos olhos dela muito vermelhos por causa do choque na cabeça que ela levou, né, com a tábua de cortar carne. Ela estava nessa casa aí, você está acompanhando as imagens. Esse era o local onde a Odete estava. Está embaçado porque está com muito sangue. O útero é um órgão extremamente vascularizado e que a mulher morre de hemorragia, como aconteceu com a vítima lá em São Sebastião do Atumã. Ela morreu de hemorragia. E a gente está vendo aí essas imagens para poder relembrar esse caso que também deixou todo mundo estarrecido aqui na cidade. Todos nós ficamos estarrecidos. E aí a gente vê o caso repetido. Um menino de 18 anos com uma mulher de 22. Os dois, menino não, né, que já é maior de idade. Essa mulher de 22 anos acha que pode sumir com um bebê e matar uma pessoa. Estão sendo transferidos aqui para Manaus, corre risco de morrer, de serem mortos lá em São Sebastião do Atumã e vão pagar o que devem para a sociedade. 12 horas e 14 minutos. Três jovens de uma mesma família foram mortos a tiros ontem à noite na zona sul da capital, depois que 10 homens armados invadiram a casa onde eles estavam e acabaram atirando contra eles. Quem traz os detalhes para a gente aqui na tela é o Juscelio Paiva. Juscelio, conta para a gente essa história. Olha só, Márcia, foram momentos de desespero vividos pelos moradores ontem à noite, depois que pelo menos 10 homens armados invadiram esse beco. Aqui, ainda as marcas de sangue nos lençóis das camas das vítimas. Aqui dentro desta casa, onde nós vamos entrar, moravam dois irmãos com as mulheres deles. As duas mulheres estavam na casa, além de um primo das vítimas. Quando os 10 homens invadiram a residência e efetuaram pelo menos 30 disparos nas vítimas que estavam em uma cama aqui neste quarto e em outra cama, em outro cômodo aqui da casa, aqui na parte da cozinha. A situação foi a seguinte: o crime foi ontem por volta das 10 horas da noite e foram mortos aqui a tiros os irmãos Luci Everton Pedrosa de Lima, que era conhecido aqui na área como Gordo, o irmão dele, Luci Eric Pedrosa de Lima, que era conhecido como Guga, além do primo deles, Rafael Coelho de Lima, que era conhecido aí, né, aqui na área como Boinha. Os criminosos,
não tiveram dó nem piedade. Mataram eles com pelo menos 10 tiros aí pelo corpo, cabeça, peito, costas. As vítimas morreram aqui na hora. As duas mulheres, como eu disse, que eram mulheres dos irmãos, foram poupadas. Nós conversamos agora há pouco com um familiar das vítimas, né, que relatou que eles já vinham sofrendo ameaças porque trabalhavam para um traficante aqui da área da Betânia e não queriam mais trabalhar para ele e vinham sofrendo ameaças. E ontem os criminosos invadiram o beco e assassinaram as três pessoas da mesma família. Já entraram sabendo que ele estava aqui dentro e efetuando os tiros e disparo neles. Quantos tiros, pelo menos? 10 tiros, pelo menos. No rosto, o outro rapaz foi no olho. E o outro pediu até que... O outro até disse que não tinha nada a ver, mas mataram ele assim mesmo. Agora, ele tinha relatado alguma coisa se estavam sendo ameaçados, os irmãos e o primo, por alguém? Estava ameaçado. O pessoal da turma de Jorge. Sim, estava sendo ameaçado, sim. Por pessoas... outras pessoas de tráfico de drogas. Eles eram usuários, eles vendiam aqui, mas assim, só pra gente saber. Eles só eram usuários, mas eles não vendiam, mas eles faziam as coisas erradas mais pra fora. Mas devido ao decorrer, mas eles chegaram já até vender pra essas pessoas que mataram ele. Aí aconteceu isso com eles aí. A delegacia especializada em homicídios e sequestros iniciou ontem mesmo a investigação desse triplo homicídio ocorrido aqui na zona sul da capital, mas informou preliminarmente que trata-se aí, né, motivação relacionada ao tráfico de drogas. Mais informações no Jornal em Tempo a partir das 5h20 da noite desse triplo homicídio ocorrido aqui na área da zona sul da capital. Eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Juscelio Paiva. Juscelio, depois que obteve essas informações lá na Betânia, foi lá no 7º Distrito Integrado de Polícia com o delegado Fernando Bezerra, que foi quem recebeu a notícia do homicídio, e ele também falou sobre o caso. Vamos ouvi-lo. Já foram feitos levantamentos preliminares neste caso, as investigações foram deflagradas, nós já temos até uma linha de investigação, a gente está adotando o sigilo dessa linha de investigação, uma vez que, caso ela seja revelada, poderia influenciar negativamente no êxito da diligência de polícia judiciária. De fato, tem uma relação com o tráfico de drogas, tanto pelo histórico evidenciado das vítimas, quanto dos possíveis autores. Certo. Doutor, e eles atuavam realmente nessa área da Zona Sul? De fato. Todos atuavam nesta área. Tanto as vítimas estão envolvidas com o tráfico, quanto os supostos autores, né, têm também evidências de que estão envolvidos no tráfico de drogas. Certo. Delegado, uma última pergunta. Como é que ocorreu lá o crime? Realmente foi um grupo assim, de 10 pessoas que invadiram? O que é que relataram para o senhor? De fato, as informações que foram relatadas denotam que um grupo de pelo menos 10 pessoas a bordo de 2 veículos empreenderam esta atividade criminosa. Aí a gente vê que entrar no crime não é fácil, sair é pior ainda. Vamos mudar de assunto, 12 horas e 19 minutos. Vem cá que eu tenho dica pra você, vem cá comigo. Olha só, você que sofre com dores nas pernas, aquela sensação de peso e cansaço provocados pelas varizes, você precisa de Varicel comprimidos. Com apenas um comprimido ao dia de Varicel, você se livra das dores, da sensação de peso e inchaço nas pernas provocados pelas varizes. Varicel ainda alivia os desconfortos provocados pelas hemorroidas. Dá uma olhada aí nesse depoimento. Eu conheci Varicel pela TV. Como eu sentia dores, cansaço e peso nas pernas por causa das varizes, comprei os comprimidos, o creme, e foi maravilhoso. As dores na perna, o cansaço e o peso sumiram. E hoje, eu não vivo sem Varicel. É maravilhoso. Viu aí? Varicel acaba com as dores, com a sensação de peso e cansaço nas pernas. E para ter resultados ainda melhores contra as varizes, associe Varicel comprimidos ao Varicel creme. Esse aqui, olha, você pode andar o dia inteiro sem dores nas pernas com o Varicel. Varicel está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais na rede de drogarias Farmabem. E ao chegar à farmácia, exija Varicel. 12 horas e 20 minutos. Sabe que o programa é dia de sexta-feira, menina? Tem uma menina bonita que aparece por aqui, né?
umas coisas assim que a gente não consegue reconhecer. Camila! Tudo bom, querida? Muito bom estar aqui com vocês. É um prazer todo nosso. Vai amanhã a inauguração do Art Music. Ai, a estreia, amanhã, né? Amanhã a estreia do Art Music. E estou aqui para convidar você aí de casa para vir com a gente. Sabe por quê? Vai ser aqui ao vivo na tela da TV em Tempo, mas também vai ter plateia, Márcia. Então a galera que quiser torcer, já tiver escolhido o seu candidato, estreia amanhã, mas nas redes sociais já tá todo mundo lá aparecendo, cantando para vocês, amanhã às 11h30, direto do Café Teatro, na Avenida 7 de Setembro. E vai ser uma festa bonita. Vai, eu tenho certeza absoluta. Quantos inscritos? Foram mais de 900 inscritos. Para escolher quantas pessoas nessa estreia de amanhã? A gente suou, olha, Márcia. Eu os jurados suaram a camisa. Primeiro fizeram a lista de 100, depois 72 e aí conseguiram, assim, com muito esforço, enxugar, escolher com muita 42, né? Porque muita gente talentosa. A gente imagina. E a gente, assim, nos 900 inscritos, muita gente, tipo assim, 1% que a gente vê, ah, não tem muito talento. O resto, todo mundo muito talentoso. Imagina só como é que é difícil fazer essa escolha, né, Camila? É, muito difícil. E a gente tem os três jurados fixos, que são grandes nomes da nossa música, né? Zezinho Correia, Arlindo Júnior, Ellen Mendonça. E na estreia agora a gente vai ter dois jurados convidados. Vão ser sempre cinco jurados, que é a maestrina Helena, que é a maestrina da Orquestra Filarmônica e da Orquestra Infantil. E também a querida Marcela Rosa, que é chefe de jornalismo aqui da TV em Tempo, também vai estar lá. Porque conta tudo, Márcia. Conta. O canto, a interpretação, presença cênica, a emoção, torcida. Porque tem gente que quando canta assim, a gente chega, fica emocionada. É, né, com a voz é verdade. É verdade. Faz o convite de novo, Camila, diz o horário, vai ser lá no café, onde é que vai, direitinho para todo mundo que quer torcer lá e ir também junto. Você vai para lá com a gente, né? A gente amanhã, tá de plantão, amanhã, estaremos lá amanhã. Tá bom, fechado. Para você aí de casa, são 42 vozes que cantam lindamente e vão encantar você. Sabe por quê? A partir de amanhã, eu estarei com vocês, junto com os nossos candidatos, na TV em Tempo, ao vivo do Café Teatro, todo sábado, 11h30 da manhã. Liga a televisão e escolhe o seu candidato, porque eles concorrem a R$17 mil em dinheiro. Imagina, coloca a voz pra fora, canta bonita e ainda ganha dinheiro no final. Coisa São boa. 12 horas e 23 minutos. Agora, Camila, sabe que todo mundo falou sobre aquela história lá daquela decisão do juiz e sobre a cura gay. O nosso Gabriel Araújo, que tem um quadro toda sexta-feira, foi às ruas pra saber direitinho como é que o povo tá recebendo essa história. Bora acompanhar aqui? Bora, é agora. O quadro Candiru com Gabriel Araújo. Roda aí. Olá, eu sou Gabriel Araújo e esse é o Candiru. Hoje vamos falar sobre um tema muito polêmico, a questão da cura gay. Da cura gay? E para falar desse assunto polêmico, que envolve a questão da cura gay, resolvemos vir aqui no Moai, essa casa animada, para perguntar das pessoas o que elas acham sobre esse assunto. Vem comigo, tu é a favor da cura gay? A cura gay? Tudo bom, como é que é teu nome? Edmar. Edmar, é o seguinte, sou Gabriel do Candiru. O que, é que tu acha sobre a parada da cura gay? Cara, cura gay? Eu não sou a favor, sou contra da cura gay. Porque quanto mais gay tem em Manaus, mais mulher sobra pra mim. Eu tô aqui com a minha amiga Sabrina. Sabrina, tu é a favor da cura gay? Não, eu sou contra, porque ser gay não é uma doença, é uma escolha. Mas, no caso, Gabriel, eu como mulher, quanto mais homem, melhor, porque tá em falta, né? Bichinha tá na seca, olha. Eu tô aqui com o meu amigo Gui Taliati, vocalista do Catinguelê, que tá hoje aqui no Moai também. Gui, é o seguinte, o que, é que tu acha sobre a questão da cura gay? Olha, pra mim, o que mais importa nisso tudo aí é a felicidade das pessoas. As pessoas estão felizes, é o que importa. Então, comigo não tem essa... Eu acho que hoje em dia tem muito preconceito. Eu acho que isso está acabando com a nossa sociedade. Nada paga a pessoa ser feliz. Então o que mais importa é você ser feliz. Se você está feliz, graças a Deus está dando tudo certo. Então não importa a opção sexual. Quem quiser chegar e dançar no colinho do Gui, tá valendo. Ah, o colinho é grande e cabe em todo mundo. Não tem problema não. A gente está aqui com o Ivan. Ele é lá de Cuba. Ivan, como é que chama gay lá em Cuba? Arielle, Sainara, Ashley, Taylor, Close, Beatecon. Maricon! Os três, Maricon? E tu? Nada, velho! Vitor, como DJ, tu se amarra em colocar pra tocar, aí Wilson vai e Macho Man?
Se o povo gostar, eu toco, sem problema nenhum. Eu tô aqui com meu amigo Jameson. Jameson, o que tu acha sobre a questão da cura gay? Eu sou totalmente contra, porque eu sou gay e eu acho que não é uma doença, acho que vale a ser feliz. Tem tanta coisa pra gente se preocupar, tantas crianças morrendo de fome. Quem somos nós, gays? Somos a minoria, vamos lá correr atrás do melhor e vamos ser felizes, que vale, né? Hashtag solta frango, né? Hashtag vamos se soltar, dançar, vamos tocar o terror. E é isso aí, ser gay não é uma doença, e sim uma conquista. E tudo, já liberou o caneco? Cara, ainda não. Boiola. Você é a favor da cura gay? Cara, eu sou um pouquinho só a favor, só. Eu quero ver alguns amigos meus virar homem, entendeu? Então, Ellen, tu é a favor da cura gay? Ah, eu sou a favor de toda forma de amar, é válido. Então esse negócio não tá com nada? Não, a cura gay não existe. A cura, não existe cura pro amor. O que tem pro amor é amar. Ponto. É, pessoal, percebemos que a cura gay não tá com nada. E independente da opção sexual das pessoas, o que vale é respeitar o próximo e as suas escolhas. Pra você que curtiu a matéria hoje, eu tô aqui do meu lado com os dois responsáveis pelo Moai. Eles têm um recadinho pra vocês. Galera, você que não conhece o Moai, não sabe o que tá perdendo, todo domingo rola o melhor pagode da cidade, o pagode mais charmoso de Manaus aqui a partir das 16 horas. E aí a gente vai começar a trazer algumas atrações nacionais que o Márcio vai passar pra vocês aí. Quem é que tem pra falar pra nós aí, Márcio? Dia 12 de novembro tem Krigo. Então, pra você que tá acompanhando a matéria, acompanhe nossas redes sociais, que a programação tá toda lá e os ingressos já estão à venda e disponíveis pro público. Então é isso aí, galera. Vem pro Moai! Que negócio de cura gay, minha gente. Vamos procurar a cura do câncer, a cura da AIDS. Vai ganhar o negócio de cura gay, pelo amor de Deus. Barbie Girl! Dinho, opa. Agenda de shows, por favor, mais uma vez aí, manda um recado pra todo mundo pra ir assistir vocês no fim de semana. É, esse final de semana nós vamos estar sexta-feira na Casa da Mamãe também, aonde? Pé de Serra do Japa hoje, amanhã isso, retorno sábado, pra Casa da Mamãe. Casa da Mamãe novamente. E sábado também na Conexões Barões, lá com a família Usados, domingo pro Aquequara, segunda-feira lá no Agora é Festa e na Sim, Casa da Mamãe. O mais importante disso tudo é a segunda-feira, porque vocês estarão lá. No primeira Agora vez. É Festa. Pela primeira vez. Obrigada a vocês que vieram mais uma vez aqui no Obrigada programa. E a primeira vez lá no Agora é Festa. A gente vai se encontrar lá na segunda. Vamos cantar Canela de Cutia agora? Isso. Bora. Então, som na caixa. Muito obrigada. Shot Real que esteve hoje no programa. Quem tá solteiro, joga a mão pra cima. Joga a mão, joga a mão. Ia, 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 canela de cutia. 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 Olha que eu fui na PBT. Eu vi uma menina, o nome dela era Cacau. Uma grande gatinha. Eu fui na PBT. Sucesso, shot real. Quem tá solteiro, solta a voz. Eu disse ia, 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 canela de cutia. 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 Nova moça me cantou. Ele é de São Bombeiro. Eu senti a tesão, vem, vem. Não passa de cantor, vem de sabonete.